Salve galera, Original Sneakers, eu sou o Thales, seja muito bem-vindo a mais um vídeo Outlet Sport Brás com os tênis, os calçados mais baratos que eu encontrei na loja. R$150 já iniciando, ó, nos ASICS com gel caiano por R$150. Então aproveita, deixa o like, se inscreva no canal e segue lá no Instagram, Original Sneakers Underline, que tem muita novidade chegando. Ó, mais um gel caiano. Isso aí é a numeração mais alta, né? Dá pra notar. Número 44. 46 Europa. R$100, tênis Puma. Claro que não tem muitas numerações. Tênis aí mais antigos. No estilo sapatilha ali também. Esse aqui já deve estar aí fazendo aniversário de uns 10 anos. Mas tem alguns aí, ó. Esse tá bem legal. Então talvez não sejam tênis que vão durar muito, mas tem a opção aí, tênis de R$100, R$120, tênis da Pepsi, R$120. Ó, em breve vou estar soltando novidades, eu fiz o Bazar Original Sneakers, muitos tênis top eu vendi, no precinho. Ainda tem bastante tênis, então você quer 41, 42, fica de olho, eu vou soltar muita coisa no grupo do WhatsApp e vou soltar algumas novidades que eu encontrar em Outlet também. Então, o link do grupo do WhatsApp tá na descrição e em breve aí eu já vou começar a postar os tênis que eu tenho aqui, 41, 42, tem um ou outro 43... 40 também. Então fica de olho, aproveita e já entra no grupo do WhatsApp. Por enquanto é um grupo fechado, que não dá para mandar mensagem. E eu vou postando algumas coisas por lá, mas de tempo em tempo aí eu vou abrir, porque teremos algumas novidades no grupo do WhatsApp também. Ó, tênis fila. Slip-on. Tênis fila, R$150. Tem uns tênis da fila que eu acho bem legais mesmo. Fila Primo, 95. Só que esses daqui são os mais baratos da loja. Tênis de R$100. 150. Então você que precisa muito, olha isso que legal, precisa muito aí economizar, comprar aí para filho, para sobrinho. Então tem opções aí mais em conta aí na Outlet Sport Brás. Vale a pena aí a visita. Ó, esse daí tá bem legal também, ó. R$150 aí, arredondando, né? Então tem bastante fila. Curte fila? Ou quer um pouquinho mais barato? R$79,90. Ó, Reebok, esses aí tinha muitos. Só que foram vendidos, agora tem alguns que sobraram aí. Reebok, R$79,90. Mas quando comprar esses tênis que estão muito baratos, sempre procure aí experimentar, ver direitinho a qualidade.
Todos originais? Sim, todos originais. Olha esse, tá muito legal esse Pepsi. Tô quase pegando ele pra fazer um teste com tênis barato pra andar de skate no meu outro canal no YouTube, que é o Skate com Propósito aí. Ó, sapatilha do UFC. Então tem aí, ó, 99, 100 reais, né? Ó, Olímpicos. Ó, esse tá bem legal. Eu já encontrei na Sport Bras até alguns modelos Olímpicos, alguns modelos mais novos, lançados aí há pouco tempo. O sonho é encontrar um Corre 3. Exagerado, né? Apesar que pode até encontrar, mas não num preço tão abaixo, que é um tênis que dificilmente a gente vê aí caindo o preço aí do Corre 2, Corre 3. É um tênis que eu acho ele bem leve e bem confortável. Ó, confortável também. Olímpicos tem bastante. Várias numerações. Baixas e altas. Então você que curte Olímpicos. E não se esqueçam de entrar no grupo aí do WhatsApp Original Sneakers. Não dá pra mandar mensagem por enquanto, mas em breve. Mas já já estarei soltando aí alguns tênis 41, 42, 43. Tem Vans 44, Vans Skate High preto no precinho. Ó, 361 graus. Mais 361, mais tênis da Pepsi ali embaixo. Não esqueçam de conferir Instagram. Muita coisa eu solto por lá. Nos stories. Ó, mais um Pepsi. No Instagram é Original Sneakers _. Ó, tênis da Pepsi. Mais 361 graus. Era legal antigamente. 361 graus tinha muitos. Fugindo um pouco aí dos mais baratos. Mas tinha que mostrar esse daqui. 249. E como tem gente que pergunta, tá num bom preço, 249. Oakley. Curte Oakley? Tem outros modelos aqui também, ó. Não tem muitos pares, mas tem. Ó, numeração mais baixa. Está muito bonito. Muito bonito. Outlet Sport Bras. E você que curte skate, fica de olho no Instagram também lá, Skate com Propósito. Em breve aí teremos notícias aí de um campeonato de skatistas profissionais na Zona Leste de São Paulo, que eu estarei organizando, então fica de olho. Ó, 39 Olímpicos. Ó, 20 reais, um chinelo topper. Tem Kenner também. Ó, rainha. O famoso imitação de Crocs.
Tem no branco, tem no preto. R$60,40 aí. Kenner. Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. E o vídeo que eu vou deixar aqui na tela, aqui no final, é de alguns tênis aí que eu estou vendendo. Então fica de olho, participa do grupo e segue no Instagram. Que Deus nos abençoe e nos guarde.